A gente está bem aqui no centro de uma das cidades turísticas mais conhecidas do Brasil, que é Porto Seguro. O que quase ninguém sabe é que exatamente uns 20 minutos de onde a gente está aqui agora, na beira da praia, no centro de Porto Seguro, vivem algumas das aves mais raras e ameaçadas do planeta. E pessoas do mundo inteiro vêm aqui para Porto Seguro, não com o objetivo de ver sol, nem praia, nem nada. Eles vêm para ver esses passarinhos. A ideia do projeto é a gente avançar em três frentes, que é a questão de educação ambiental, ciência cidadã e turismo sustentável. É só emoção. E é legal você ver que a observação de aves, quando a pessoa começa a praticar, a primeira coisa que ela nota é que na verdade é uma irmandade. As pessoas, elas não se conhecem, elas se conhecem só por rede social e por aí vai, e de repente elas se veem, se encontram no meio do mato e todo mundo age como se fossem melhores amigos há muito tempo. Nossa, que lindo, gente!